Você tá com a Renaissance Convention Center? Me tá invitando você para o aqui. Maneira que você vai lá, tem roupa e trabalho para assim, das um sex pack que dura nos mais ou menos um ano e meio, mas para fim de outubro, se tudo está claro, nós estamos lá para invitar você, vir lá no nosso lugar completamente renovado, com um look novo, novo. Nós estamos agora com a Vilta. Gosto agora é color de palo, com os muralhas na bia e nos tapete verde. Maneira que você provou anteriormente, um look completamente novo, full algo diferente, uma que nós desejamos de por assim, roupa e coisa mais grande para os clientes e roupa mais variada. No passado, você cambia tapete dos viajes, mas a maneira que você pode usar é viajar aqui está full algo novo, de duck até na tapete. A maneira que você pode usar, nós estamos morando de virar um color branco, roupa mais clara, roupa mais elegante. Uma que, hopefully, no futuro, nós podemos fazer também tipo de mind mapping, tipo em morando. E nos duck também, aí é full um look novo, nos luz também cambia e também nós temos um sistema moderno também de sonido. Da Sture 6, tem uma renovação aqui completamente nova de Renaissance Convention Center. Me invita a você para fazer você reservação cerca de nós, se está para um meeting, para uma festa, se está para um wedding, ou se também ainda para Páscoa, chama-nos na 523-6403, ou 523-6404, ou também na 523-6405. Via número de telefone também, nos pode dar nosso e-mail, uma que por manda-nos mais... Seguro que eu estou petitionando para assinar-nos por esse evento, maneira que eu vou te desejar.